Meu nome é Amelinha, e esta é a minha história. A desgraça não chegou de repente, não. Ela foi se arrastando. Primeiro como uma sombra que não tinha dono. Depois como um cheiro pesado de carne podre misturada com poeira queimada. Aconteceu faz muito tempo, quando eu era só uma menina seca que nem graveto, lá no interior do Ceará, num pedaço de terra esquecido por Deus, onde só o sol e a fome se lembravam da gente. Nossa casa era pobre, de taipa e barro socado, coberta de palha que o vento teimava em arrancar. As rachaduras nas paredes eram tão grandes que dava para ver as estrelas azuis lá de dentro. E era por esses buracos que o frio da madrugada entrava, gelando até a alma. A luz que tínhamos era a lamparina de querosene, que lambia o escuro devagar, jogando sombras compridas e medonhas nos cantos. Era nessas sombras que a gente via de tudo: bicho de 7 cabeças, assombração de defunto que não achava paz. E mamãe sempre dizia que era melhor rezar baixo e não tentar entender o que se movia lá fora depois da reza do anjo. A vida era só trabalho e reza. Papai, um homem duro, calado, com a pele curtida que nem couro velho e as mãos calejadas de tanto arrancar sustento daquela terra ingrata. Ele mal falava, mas o silêncio dele era mais pesado que qualquer grito. Mamãe era a fé da casa. Vivia com um rosário de madeira na mão, as contas gastas de tanto esfregar os dedos nelas. Ela tinha medo de tudo que vinha com a noite. O uivo do cachorro que parecia choro de criança, o bater das asas do morcego que passava perto do telhado, e especialmente o silêncio. Eu nunca contei isso para ninguém de fora, mas preciso desabafar essa miséria que ainda me agarra o peito. Antes de continuar com essa desgraça que mudou minha vida, me digam nos comentários de qual lugar desse mundão vocês estão ouvindo minha história agora. Eu só queria saber se o mal que me pegou não alcançou vocês por aí também. Saber que tem gente longe desse sertão amaldiçoado que me escuta me dá uma coragem seca para continuar. Naquele ano, a seca tinha vindo mais cruel. O gado morria de pé, o milho não passava de um palmo mirrado e a água do poço já estava só no lodo. A fome aperta e deixa a gente cego, mas a pior coisa da seca era que ela quebrava o mundo da gente. Ela tirava a distração da lavoura e sobrava só o tempo para escutar a mata. E a mata começou a falar de um jeito feio. Os primeiros sinais não foram de roubo. Ladrão leva o que come, um animal, um saco de farinha. O que vinha caçando ali não estava buscando comida, estava buscando sangue. Começou com os bichos do seu Zé Candango. Ele morava a meia légua do que, e a gente podia ouvir os berros desesperados do curral mesmo com a distância. Na primeira manhã depois da lua nova, o silêncio do amanhecer era estranho. Não tinha o canto dos pássaros, só o vento quente. Fomos ver e o chão perto do chiqueiro estava revirado, barro e sangue fresco misturados na poeira. O porco, um animal gordo que daria festa para a família, estava lá, mas não parecia um porco abatido. Estava estraçalhado. As tripas penduradas nas cercas, os ossos brancos e limpos, como se tivessem sido fervidos e polidos. Parecia que a carne tinha sido raspada dos ossos, não mordida. E o cheiro? Jesus, o cheiro era de coisa velha e azeda, de matadouro sujo. Era um cheiro que grudava na garganta e não saía. Papai olhou para aquilo. Os olhos de homem cansado se estreitaram e ele cuspiu no chão. Ele não precisou dizer que era o lobisomem, porque o lobisomem ele mata para comer a carne. Aquilo ali era mais velho, mais cruel. Era a besta que mata por prazer, que dança sobre os ossos. Naquela noite, papai trancou a porta de taipa com uma tábua de madeira grossa e pôs um balde cheio de água perto da porta. Pegou a espingarda de caça, a única riqueza que tínhamos, e ficou sentado, olhando o fogo da lamparina. Mamãe estava rezando tão baixo que parecia um sussurro de vento. O silêncio voltou, mas agora não era o silêncio da paz. Era um silêncio pesado, que forçava a gente a escutar o próprio coração batendo na costela. Foi quando o som chegou. Não era o uivo que a gente conhecia dos contos de fadas. Era um grunhido, um ruído molhado de garganta. Algo entre o choro de um homem morrendo e o berro de um animal acuado.
e vinha de perto, arrastando-se pela poeira, parando bem na frente da nossa casa. A besta tinha chegado, e ela parecia faminta de um jeito que a carne normal não ia saciar. Era um som que não pertencia ao mundo dos vivos, nem ao mato que conhecíamos. Não era onça, não era porco e não era homem, mas carregava a dor dos três juntos. O grunhido, que vinha de perto, parou. O silêncio que veio depois era 100 vezes pior que o ruído. Parecia que o ar tinha ficado grosso, denso, pesado como lama seca. Eu me lembro de minha mãe, Dona Rita, apertando a mão de meu pai Zé, e o suor frio da palma dela escorrendo na minha. Nós estávamos atrás da mesa de madeira bruta, a única coisa que tínhamos para barrar qualquer coisa que não fosse mosquito. Eu tentava respirar, mas meu pulmão não obedecia. O coração batia na garganta, me lembrando que eu estava viva e que o que estava lá fora sabia disso. O curral, que ficava a uns 10 metros da porta de nossa casa de taiba, virou um inferno de casco e pena. As galinhas batiam as asas na escuridão sem gritar, só batendo o corpo nas tábuas com um som oco. Os porcos, coitados, que nunca faziam barulho de noite a não ser um ronco abafado, estavam berrando como se estivessem sendo escaldados vivos. Um berro fino, desesperado. E os cachorros? Os 2 vira-latas que sempre faziam guarda e latiam para a própria sombra estavam quietos. Eu só ouvia o chiado deles, debaixo da casa, um choro de dar dó, um gemido de medo que não era latido de aviso, mas sim de súplica. O que podia amedrontar um cão de caça a ponto de ele choramingar assim? O cheiro começou a entrar pelas frestas da porta. Não era cheiro de estrume ou de bicho morto de sol, era um cheiro de bicho bruto, mas misturado com ferro velho e esgoto, com algo ácido que queimava as narinas. E por baixo disso, o fedor metálico, inconfundível, de sangue fresco. Eu vi a sombra primeiro. A lamparina queimava querosene mal cheiroso em cima do caqueiro, projetando nossa sombra magra na parede de taipa, mas na fresta do chão, onde a poeira entrava, surgiu uma mancha negra que não era nossa. Era grande, peluda e parecia respirar. Subiu e desceu. A criatura estava parada ali, do outro lado da porta, cheirando a madeira, cheirando o medo que vazava da gente. Nesse silêncio pesado, meu pai, Zé, cochichou, mal movendo os lábios secos. Não é lobisomem, Amelinha. Lobisomem a gente conhece o berro. Isso é outra coisa. É coisa do inferno. A criatura não se mexia mais, ficou só cheirando. Eu ouvi a respiração pesada, como um fole velho encharcado, o ar sendo sugado e solto com um assobio molhado. O bicho parou de cheirar a porta de repente. Senti o calafrio descendo a espinha, sabendo que ele tinha percebido que estávamos ali, paralisados, esperando. Então veio o primeiro toque. A madeira da porta rangeu. Não foi um soco, foi um arranhão lento, medido, como se garras de foice estivessem testando a resistência do barro misturado com capim seco. Eu ouvi a unha, ou a pontadura que fosse, raspar a taipa. Raspe, raspe, raspe. 3 arranhões que fizeram o pó fino cair na soleira, bem perto da minha sandália de couro gru. Cada raspada era um fio de esperança cortado. Minha mãe fez um barulho seco na garganta, mas não era um grito, era o som do terror sufocado. A besta deve ter percebido que derrubar a porta de nosso eito levaria tempo demais e talvez fosse muito barulhento. A atenção dela se voltou para o lado. Eu ouvi o peso se deslocar na terra batida, o ruído arrastado de patas imensas se movendo para a direita, na direção mais apetitosa, na direção do curral. O que se seguiu não durou 30 segundos, mas o som atravessou o tempo e ainda hoje me assombra. Foi o barulho de tábuas sendo estraçalhadas de uma vez só, não quebradas por um chute, mas trituradas por uma força que esmigalhava a madeira como papel. Depois o grito agudo de um leitão que tinha sido o mais barulhento no curral. O som foi cortado no meio, molhado,
como se uma mão gigante tivesse fechado a garganta do bicho e o engolisse junto. E então, o pior ruído de todos. Não o berro, não o grunhido, mas o som de ossos. A besta estava comendo, e o som de ossos estalando e sendo esmagados entre dentes, de carne sendo rasgada e tripas sendo sugadas, era o som da fome do inferno que tinha parado na frente da casa de Amelinha. Ela mastigava com pressa, com uma urgência que dizia que o banquete era só o aperitivo. A criatura estava provando o sangue e ia voltar para buscar a carne fresca que estava escondida atrás da porta de barro. Eu sou Amelinha e juro a vocês por tudo que é sagrado que o que eu vi naquela noite não foi coisa desse mundo, nem bicho criado em mato comum. Ainda hoje sinto o cheiro, um bafo podre de carniça velha misturada com enxofre que me gruda no fundo do nariz, me assombrando no sono. Nós estávamos encolhidos na casa de Taipa, a lamparina quase morrendo sobre o... Nós estávamos encolhidos na casa de Taipa, a lamparina quase morrendo sobre o caixote de feira que servia de mesa. Lá fora, o silêncio grosso do sertão tinha sido quebrado por um berro que não era de boi, não era de homem. Era a voz do inferno rasgando o ar seco. Meu pai, Cândido, tinha gritado para minha mãe apertar a tranca e ficar calada. Eu, que sou criança, me escondi atrás da saia dela, tremendo dos pés à cabeça, mas meus olhos grudavam na fresta da porta mal encaixada. A lua, aquela prateada desgraçada, estava cheia e gorda, iluminando o terreiro como se fosse meio-dia, o que era pior. De repente, a sombra. Não era a sombra de um homem parado, era uma mancha escura que tinha a altura de um cavalo e cambitos finos, mas o tronco era largo, uma cacunda curvada demais. E então eu vi a coisa. O bicho era coberto de um pelo sujo, cor de barro e sangue coagulado, molhado. Os braços, eu digo que eram braços, não patas, terminavam em garras que pareciam foices enferrujadas. E a cabeça não tinha pescoço. Ela saía direto do peito largo. Os olhos, 2 braseiros vermelhos faiscantes, estavam fixos na nossa pocilga, onde meus porcos, que eram nossa única riqueza, berravam de pavor. O som que a criatura fez não foi um uivo, foi um rasgar de garganta, algo entre a tosse de um moribundo e o ronco de uma onça. E ele correu, não andou, correu em 2 pernas desajeitadas, mas com uma velocidade que fez o chão tremer até dentro da nossa casa. Eu vi através da fresta o que aconteceu com o Joca, o cão de guarda que meu pai tanto prezava. Joca era valente, se jogou na direção da coisa, latindo com coragem que mal cabia nele. Em um movimento, a criatura agarrou o Joca pelo meio, e eu ouvi o estalido seco, como se alguém tivesse quebrado um galho grosso sobre o joelho. Joca nem teve tempo de chorar. A besta sacudiu o corpo inerte e o atirou para o lado, como quem se livra de um trapo velho. O corpo bateu na cerca e ficou lá, mole, um montinho escuro. O foco da fera, porém, era a pocilga. O ataque foi rápido e grotesco. A criatura pulou a cerca com facilidade assustadora e enfiou as garras. Não mordeu. Primeiro ele agarrou o maior dos nossos leitões, o canjica, e o puxou para fora. O grito do porco não era de dor, era de terror puro, e a besta o trouxe para a luz da lua. Foi aí que eu vi o horror completo. Ele não estava mordendo para matar, ele estava mordendo para arrancar. A bocarra, que se abria de um jeito que a mandíbula parecia solta do crânio, se fechou sobre o ventre de canjica, e eu ouvi o som úmido, pegajoso, o ruído de vísceras sendo puxadas com violência. O sangue jorrou, negro na claridade da noite, espirrando na pelagem da besta. Ele comeu a Amelinha, comeu com uma fúria cega, arrancando tiras de carne e gordura. Eu vi as tripas do porco escorrendo pelo chão, brilhando, e o som dos ossos esmagados em sua boca parecia o ranger de moinhos. Minha mãe sufocou um soluço e me puxou para mais perto, cobrindo meus olhos com a mão que cheirava a medo e suor.
mas eu já tinha visto o bastante. O cheiro de sangue fresco e fezes misturados invadiu a casa, um calor doentio que nos sufocava. A criatura não estava comendo por fome de bicho, estava comendo com o prazer do demônio, destruindo o que era vida. Ele limpou a área em minutos. Os outros porcos, que conseguiram fugir para o canto, choramingavam baixo, hipnotizados pelo terror. A besta parou. Ela estava coberta do sangue escuro e pegajoso. Ela levantou a cabeça e aqueles olhos vermelhos procuraram. Não procuraram os porcos restantes. Eles procuraram a nossa casa. Eu gelei. Parecia que a lamparina estava acesa não para nos ajudar, mas para mostrar a ela onde estávamos escondidos. Ela deu um passo em direção à nossa porta, e cada pisar no chão parecia querer quebrar as tábuas da casa. A cabeça balançava, e eu podia ver pedaços de carne pendurados em seus dentes. Meu pai levantou o rifle, que ele sabia que era inútil, mas era a única coisa que tínhamos. Ele sussurrou pra gente: "Se essa desgraça entrar, eu atiro na cabeça de vocês antes que ela ponha a pata." Mas a besta hesitou. Ela pareceu ouvir algo mais longe, um som que nós não podíamos captar. Ela grunhiu, um som de frustração profunda, e com um último olhar que prometia a nossa morte para a próxima noite, ela virou. Em 2 saltos, ela desapareceu na escuridão do mato alto, levando o cheiro de sangue, mas deixando para trás um rastro de carnificina e o silêncio mais pesado que eu já senti na vida. Estávamos vivos, mas o lobo tinha ceifado nossa alma, deixando apenas o vazio e o pavor, e as tripas do canjica espalhadas no chão, como um aviso sangrento. Eu acordei sentindo que estava desmanchando. Não era só a dor. A dor era um bicho velho e conhecido que morava nas minhas juntas desde que a seca apertou. O que eu senti quando abri os olhos foi uma lambança, uma confusão de cheiros azedos, suor, borra de café, o amargo da arnica e o cheiro forte de urina de cabra que vovó benzedeira usava para puxar o mal da febre. Eu sabia que não tinha sido um sonho ruim, porque quando tentei mexer o braço esquerdo, senti o osso raspado ali perto do ombro reclamar com um grito surdo que não saía da minha garganta, só ficava engasgado na boca do estômago. Deviam ter passado dias, talvez uma semana. O sol que entrava pela fresta da porta de madeira era minguado, já quase descendo, o tipo de luz laranja de quem sabe que vai ser noite fria de novo. Eu estava deitada em cima de um catre duro, com lençóis de saco que pinicavam a pele. Vovó estava na cozinha improvisada, perto do fogão a lenha que fumegava. O ronco dela era o único som além do vento que batia na taipa e do grilo insistente que parecia ter aninhado bem debaixo do meu travesseiro. Eu mal conseguia respirar fundo. Cada inspiração era um cutucão no buraco. Fui tateando devagar, os dedos trêmulos, até achar o curativo grosso que vovó tinha posto. Era um emplastro de banha e ervas. Tirei devagar, sem aviso. O que eu vi me fez vomitar um escarro de bile pura ali no chão batido. Não era um arranhão, era uma boca, uma ferida que tinha fechado por fora, mas que parecia roxo de morte por dentro, com bordas irregulares e profundas, exatamente onde o monstro tinha me agarrado para me puxar para o mato, antes que a faca de Zé pudesse afastar o bicho. 3 marcas fundas, parecendo um V mal feito, como se um ferro quente tivesse sido cravado e puxado. A pele em volta estava esticada, dura como couro, mas latejava com uma cadência que não era do meu próprio coração. Era mais lenta, mais profunda, um tamborilar que parecia vir do chão. Vovó ouviu meu gemido abafado e veio rastejando, a saia de chita roçando o chão. Ela não perguntou se doía, ela sabia. "Ficou a marca, minha Melinha. Ficou a marca do cão", ela disse, a voz rouca, sem o espanto, só a aceitação. Eu tirei a podridão da carne, mas o veneno dele não é de bicho, é de maldição. Ele te marcou. Eu olhei para ela, meus olhos ardendo de febre e de uma fúria fria. O veneno. Eu senti a verdade nas palavras dela. Não era só a dor da carne rasgada. Eu senti de repente uma clareza esquisita,
uma acuidade nos meus sentidos que nunca tive antes. Eu podia ouvir a respiração do morcego pendurado no beiral lá fora, podia cheirar o orvalho subindo da terra seca. E a marca estava quente, viva. Não doía como uma ferida que tá sarando, doía como algo que tá acordando. E o que acontece agora, vovó? Eu perguntei, a voz um fio de cobre. Ela suspirou, acendendo o toco de vela que estava ao lado do meu cadre. Agora, minha neta, ou você vira a caça de vez, ou você aprende a ser pior que ele. Não se cura marca de bicho que anda em duas pernas, com reza fraca. Naquela noite, eu não dormia mais. Fiquei olhando a marca no meu ombro. Ela tinha um brilho úmido, mesmo estando seca. Eu passei os dedos por ela e senti não só a cicatriz, mas uma força quieta, uma fome que não era de pão, mas de sangue derramado. Eles tinham me tirado tudo, a paz, a certeza da vida, o meu sono. Tinham tentado me arrastar para a escuridão da caatinga e fazer picadinho de mim. Eu sobrevivi, mas sobreviver não era mais o suficiente. Se eu fui marcada pelo bicho, então eu usaria o que ele deixou em mim. Usaria essa nova acuidade, essa fúria que fervia debaixo da pele como cachaça destilada. Não ia ser vingança de faca e vela. Eu ia aprender o caminho dos rastros. Eu ia aprender a rezar o inverso. Eu ia fazer da minha vida uma emboscada lenta e dolorosa. Que venha a próxima lua cheia. Eu estaria esperando. Eu seria a sombra que morde. E o bicho ia pagar. Não pelo que fez comigo, mas pelo que ele me obrigou a virar. A Melinha, a caçadora de coisa ruim. Era só o começo. É a Melinha quem fala. E faz tempo que não durmo direito, viu? O tempo que passamos correndo daquela visagem, daquele bicho danado que vinha na lua cheia estourar o bucho do nosso gado, me ensinou uma coisa. Ou a gente vira caça, ou a gente vira caçador. Naquele inverno passado, quando o riacho secou e a poeira subia de um jeito que parecia fumaça de inferno, eu decidi que seria o fim. Eu não aguentava mais o cheiro de sangue rançoso perto da casa. Eu sabia que a caçada seria diferente. Não era mais o medo miúdo da criança, era a raiva seca de quem perdeu gente e perdeu sossego. Meu pai, antes de virar estrela, me ensinou a ler o mato, a ouvir a respiração do silêncio. E o que eu ouvia naquela noite de quinta-feira, a pior de todas, não era silêncio. Era uma espera grossa, pesada como um caixão. Eu me postei na beira do roçado, onde a cerca de arame farpado já estava amassada de tantas investidas da criatura. Eu não estava sozinha, mas era como se estivesse. Eu tinha a proteção de São Cipriano amarrada no pescoço, um pedaço de osso de defunto que o curandeiro me deu, e mais importante, a minha ferramenta. Não se mata o cão do diabo com ferro comum, tem que ser prateado. Eu peguei as 3 moedas mais antigas que tínhamos, aquelas que vieram da capital, e derreti elas na forja, misturando no aço da peixeira que meu avô usava para capinar. Aquela faca ficou com um fio que dava para aparar o vento, e na ponta, o prata puro. Não era um brilho bonito, era um brilho de doença, de veneno. O cheiro veio primeiro, como sempre, enxofre misturado com fezes e o sangue azedo que tinha grudado no pelo da criatura. Eu me abaixei atrás do toco de aroeira. A lua, grande e amarela, feito um olho doente, banhava tudo num clarão que não ajudava, só mostrava os contornos das sombras. Eu suava frio, mas a mão que segurava a faca estava firme, grudada no cabo. Eu tinha preparado a armadilha, não um laço, mas um fosso raso, coberto por folhas secas e com estacas de angico endurecidas no fogo. Não ia matá-lo, mas ia atrasá-lo o suficiente. E então ele chegou, não correndo, mas marchando, um som grave de ossos pesados batendo no chão. Era maior do que na última vez. O pelo era preto, mas na luz da lua parecia molhado de óleo. Os olhos eram 2 buracos incandescentes, fixos na direção do curral, onde eu tinha deixado um bode amarrado como isca. A criatura passou por mim sem me ver, ou talvez estivesse ocupada demais pela fome.
Quando as patas dianteiras tocaram a armadilha, o grito não foi de dor, foi de fúria cega. As estacas não perfuraram, mas desequilibraram o bicho, que cambaleou. Foi o tempo exato. Eu saí da sombra, gritando o credo ao contrário, a reza que dizem que embaraça o pensamento do demônio. Eu não mirei no corpo peludo, mirei direto no peito. A prata tem que tocar a carne do coração. O impacto foi como enfiar a faca em couro cru, mas depois o som mudou. Um chiado, um estalar no ar, como se a prata tivesse fervendo a vida dele por dentro. O lobisomem soltou um urro que era metade homem se afogando, metade lobo pisoteado. Ele me jogou pro lado com um tapa do braço e eu senti minhas costelas estalarem. Mas a faca ficou. Eu caí na poeira tonta, vendo o bicho rodopiar, agarrando o próprio peito com garras que rasgavam o ar. O sangue que jorrava não era vermelho vivo, era quase preto e soltava vapor, cheirando a metal queimado. Ele tentou correr, tentou fugir para a caatinga escura, mas a ferida de prata segurava a vida dele. Eu me arrastei, peguei uma pedra grande e pesada e me aproximei devagar. O bicho estava no chão, a forma se desfazendo, o pelo se recolhendo como maré baixa. Eu vi o rosto. Não vou dizer quem era. Não posso dizer quem era. É o que acontece quando a gente olha muito pro abismo. O abismo devolve a gente de um jeito que não tem conserto. Eu me ajoelhei e, ignorando a dor no meu lado, forcei o resto da lâmina prateada para dentro, até sentir o cabo bater. O corpo deu um espasmo final, um suspiro profundo que levou todo o ar da noite. O silêncio voltou, mas era um silêncio sujo, cheio de morte e poeira. O bicho estava morto, e o homem que sobrou ali era só um corpo murcho e sem alma, deitado na terra seca do sertão. A prata tinha vencido, mas eu sabia que essa vitória só valia até a próxima lunação. A maldição é como a seca. Some por um tempo, mas sempre volta. E eu estava ali, esperando a próxima vez. Ah, meu Deus do céu, que cansaço! Não é o cansaço que a gente sente quando volta da roça depois de um dia de sol rachando, não. É aquele cansaço que pesa nos ossos, que entra pelas feridas da alma e não sai mais. Aqui, na solidão do ermo, a gente aprende que o silêncio é só o tempo que o mal leva para respirar fundo antes de dar outro berro. Eu sou a Melinha, e faz tempo que eu perdi a conta de quantas noites eu passei ouvindo o mato gemer. Depois que a criatura sumiu para dentro da escuridão da mata, levando consigo só o cheiro de enxofre e aquela baba grossa que o corpo da gente não esquece, a gente fica na espreita. O que restava era o silêncio sujo, pesado de poeira e de medo. Tive de juntar os pedaços, refazer a cerca que ele tinha estraçalhado, sentir a madeira úmida da lamparina que eu quase tinha largado na hora do aperto. Aquele cheiro de querosene misturado com a fumaça de pólvora velha que saiu do rifle de meu pai. Isso é o que fica. Não tem ambulância, não tem polícia, não tem vizinho para acudir. A gente se lava na água fria do pote, se esfrega com sabão de cinza até o couro ficar em carne viva. Mas o medo fica grudado, igual carrapato em lombo de boi magro. Aqui no sertão, a gente não tem o luxo de esquecer. Cada sombra é a volta dele. Cada estalo seco no meio do capim é a pata do monstro voltando para buscar o que deixou para trás. Eu carrego essa vida de teimosia, essa vida solitária de quem tem um segredo que mata. É esse o fardo de quem vê o lobisomem, de quem sabe que a lua cheia não é só prata no céu, é o aviso do sangue que vai ser derramado. Ninguém acredita na cidade grande. Eles acham que é cachaça na cabeça ou fome demais que faz a gente ver coisa. Mas eu sei, eu senti o hálito quente, eu ouvi os ossos estalando quando ele se curvava para pegar impulso. É real. E a minha sina é viver nessa casinha de taipa, esperando a próxima noite, com a faca afiada e a reza curta. Não sei por que eu me prestei a ficar contando essas desgraças para vocês.
Talvez seja porque o testemunho é a única coisa que a gente pode deixar que o bicho não come. Eu contei tudo o que pude, desde o cheiro, desde o primeiro pressentimento frio que dá na boca do estômago, até o momento em que a coisa se vira e olha a gente bem nos olhos, com aquela inteligência cruel que não é de bicho, é de maldição. O peso dessa memória esmaga a gente, mas se eu não falar, quem vai saber? Se eu não acender a lamparina e mostrar a mancha no chão, o mundo vai continuar achando que lobisomem é historinha para criança dormir. A vida por aqui continua a mesma, sol de rachar, terra seca que não dá descanso e as noites longas, sempre longas. Mas agora vocês sabem, agora vocês compartilham um pedacinho desse peso. Eu não tenho nada a oferecer além da verdade bruta, aquela que arranca a tripa e mostra o que tem por dentro. Eu sei que essas histórias são pesadas, sei que o barulho da noite de vocês não vai ser o mesmo, mas esse é o meu fardo, e agora, de certa forma, é um pouco do fardo de vocês também. Se você teve coragem de ouvir até aqui, deixe seu like e se inscreva no canal O Caçador de Lobisomem, para não perder o próximo relato. Eu não sei se eu vou estar aqui na próxima lua cheia, mas enquanto eu respirar, eu vou contar o que vejo. Que Deus nos guarde dessa escuridão, porque o mato não vai.